Eles vão conhecer o outro lado da força. É agora ou nunca. Vocês rezem, mas é que rezem. E comecem a fazer pelos para não ganhar esta porcaria. Estou um bocado na corda bamba. Podem dar muitas voltas, mas só um vai ganhar. Estamos inseridos num jogo. Quem será? Aqui brinca, só joga-se. Até eu estou nervosa quanto mais vocês. Desafio final. Agora ou nunca. Gala final. Yuhi! Domingo à noite, na TVI. Não voltas a vir falar comigo.